Eita, olha pra isso. Eita, o pá de jarro. Olha as oncinhas. A moto tá usando. A moto ficou bonita, viu? O melhor de tudo é chegar na festa e ver todo mundo com a camisa. Todo mundo com a mesma camisa. Peraí, que eu vou mostrar. Viu? Todo mundo com a mesma. Peraí, aqui, o menino aqui, ó. Com a mesma camisa, outra aqui com a mesma camisa, todo mundo com a mesma camisa dos dois. Ei! O melhor foi o quê? Não tava barata, foi R$92. R$92 e todo mundo com a mesma. Que tá gente me O melhor foi você, meu amor, que me tirou e ia usar o seu. Tá aqui, ó. É onça amarela, todo mundo. Chegou, mamô. Quem mais gosta sou eu. Quinta... Mentira, piada. Mentira. É quinta vez, senhor. Só pra mim ver se tá bom mesmo, Deusinho, vi? Agora! Deixa eu gravar ele aqui, ó. Olha o look dele. Ah, gente, na festa, cadê o copo? Joyce na festa. Três horas depois. Agora, só porque te atrasou. Um abraço. Eu esperei tu se arrumar. Tu esperou. Vai. Se vai. Se arrumar, eu tu não espero se arrumar. Vai. Agora, olha, vem aqui. Um abraço só porque demorou. Vá. Quartou com o quê? De que ele estava informando que hoje você pode dormir com os anjos, porque comigo você não vai dormir, não.